Motorista, beleza? Beleza?
E aí, motorista, beleza? Falou, motorista. Valeu, bom trabalho para você. Obrigado, motorista. Obrigado, motorista. Valeu, motorista. Obrigado. Obrigado, motorista. Esquece o final de semana. Pode bom esquecer. Bom final aí. Até mais aí, rapaz. Obrigado, motorista. Thank you.
Valeu.
Obrigado, motorista. Até mais, cara. Tchau. Pô, valeu, motor. Fique com Deus aí, motorista. Falou. Valeu, motorista. Beep, beep.